is the Morgan Freeman. And the topic is nostalgia, or also as you like to call it. Hi everyone, my name is Stanley, and I come from Finland. She lived with no other son, and she loved and beloved by me. I was a child. Fatos do ar, onde nenhum dos meus gestos faz barulho de e sentar-me nas mentes inquietas, melancolia traçada pelas canetas. Vou até ao seu silêncio de elixir de venenos encobertos. Onde as palavras se tecem ao seu fogo obscuro, passo as mãos na prata nas prateleiras.